Meus amores! Tudo bem com vocês, gente? Bom, gente, no vídeo de hoje é sábado e é dia de vídeo, né, gente? Como falei pra vocês, lá no meu Instagram, então se você ainda não me segue, porque lá no Instagram, gente, eu conto as novidades antes daqui do YouTube. Então você precisa me seguir lá no Instagram, porque se você me seguir, você já vai estar sabendo dessas novidades antes de eu postar um vídeo. Deu pra entender, né, gente? Então, o meu Instagram é Karen Beatriz Rodrigues, tudo junto e com letra minúscula. Sempre falo aqui nos vídeos. Então vai lá, gente, vai lá me seguir. Nos próximos dias, né, daqui pra frente, eu vou estar postando uma rotina lá do Instagram. Eu vou estar postando, cada dia eu vou estar postando uma coisa. Então não vai ficar sem conteúdo lá. E nem aqui, como eu falei pra vocês, vai ter um vídeo por semana, aqui, né, no sábado. Pus uma enquete lá no meu Instagram, que é se vocês preferem vídeo às 6 ou às 7. Então votem lá, porque provavelmente esse vídeo vai estar saindo no horário que eu postei a enquete, ok? Mas, gente, o vídeo de hoje, eu vim dar 5 dicas pra vocês ficarem com a imunidade alta! Gente, esse vídeo, pelo menos eu, nunca vi aqui no YouTube. Se você já viu, me chama lá no direct e fala que eu já vi esse vídeo, mas tudo bem, né? Porque, gente, eu nunca vi. Então, por mim, é épico aqui no YouTube. Mas se você já viu, deixa lá pra mim, porque é bom eu saber, porque eu trago mais coisas diferentes, entendeu? Mas eu nunca vi aqui no YouTube. Então, gente, por quê? Porque, na meu pensamento, assim, eu fiquei sabendo que se a gente tem a imunidade alta, a gente tem menos chance de pegar aquele bichinho. Eu não posso falar o nome, senão o YouTube corta minha monetização. Eu tenho menos chances. Mas eu não sei se isso é verdade. Eu não sei se isso é verdade. Então, se eu tiver errado, gente, me desculpe, tá? Então, se você tiver com a imunidade baixa, pode ser que é mais... você pode correr mais risco de pegar ele. Então, por isso que eu vim trazer essas 5 dicas pra vocês ficarem com a imunidade alta, pra que não corra o risco, né, de vocês se contaminarem. Se Deus quiser, isso não vai acontecer, isso vai passar. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá, gente? Gostado, assim, da ideia, né? Porque o vídeo ainda não acabou, o vídeo nem começou ainda. Já vai deixando o seu like, muito like, gente. Meta 100 likes. Tô começando com essa meta bem baixinha, porque eu tô vendo que vocês estão conseguindo bater, né? O vídeo que eu me transformei na Vivi, do canal Mundo da Vivi, bateu 100 likes que eu pedi pra vocês. Então, eu vou deixar mais uma enquete. Uma caixinha lá. Não é uma caixinha de perguntas, é uma caixinha lá, né? Que tem, eu não sei como é que chama, gente, que eu tô muito assim, ó. E eu vou ver qual que vocês querem, quem, na verdade, vocês querem que eu me transforme. Tá bom? Porque aí eu trago pra vocês. Pra vocês baterem a meta, então, parabéns, tá bom? Deixa o like pra gente bater a nossa meta. Se inscreve no canal pra gente chegar a hashtag 40 mil inscritos. Se chegar a 40 mil inscritos, eu trago a parte 2 do Ligando Pra Fãs, que é o vídeo que vocês mais me pedem pra trazer de novo. Porque o primeiro deu ruim, mas enfim. Vou trazer se a gente bater 40 mil inscritos, tá bom? A gente já bateu 33, eu tô muito feliz! Muito obrigada mesmo, vocês são demais, tá bom? Compartilha com todos os amigos pra eles ficarem sabendo dessas novidades também, tá bom? E pra eles não perderem nenhum vídeo, assim, que eu trago dicas pra vocês, né? Tô sempre trazendo dicas, então compartilhe com seus amigos pra eles ficarem sabendo disso também, tá bom? Ativa o sininho! Gente, acontece até comigo. Tem canal que eu sou inscrita e o sininho é só branco, sabe? É um sininho branco. Vai estar aparecendo a foto dele aqui do lado. Ele é só branco. Ele não tem aquelas aspinhas assim do lado. Então, quando eu aperto nele, às vezes tá assim, personalizadas. Eu falo, ué, como assim personalizadas? Então, eu clico em todas. Eu não sei se
assistindo meu canal, porque quando eu vejo canal assim de criança, sabe, da minha idade mais ou menos, eu aperto, eles não permitem a gente deixar todas. Então, por favor, gente, quando vocês for, quando vocês virem que é sábado, né? Chegou sábado, vou pesquisar, quero Animatriz. Se tiver um vídeo, é porque eu postei um vídeo novo, tá bom? Então, todo sábado, pesquisem no horário que eu postar, 7 ou 6. Por isso que eu deixei esses horários, tá bom? Pra não ficar também muito bagunçada a rotina de vídeos. E pra vocês, por essa situação do sininho. Tá bom? Agora, cheio de enrolação, gente, porque já deu acho que 5 minutos que eu tô falando aqui. Vamos pro vídeo. Bom, gente, a primeira dica que eu vou dar pra vocês é que vocês comam bem. Como assim, Carolyn? Gente, arroz, feijão, sabe? Essas coisas assim, que trazem proteínas, que trazem coisa boa pra vocês, alimentos verdes como couve, alface, pepino, sabe? E tem uma dica que eu vou dar pra vocês. Eu não sei se vocês gostam daqueles amendoins. Pera, passando a foto aqui pra vocês. Gente, e tem um verde. Aquilo lá, não sei se vocês estudaram na escola, mas aquilo lá, gente, é uma propaganda enganosa. Ele é verde, faz bem. Né? Porque eles falam que toda comida verde faz bem. Não, gente. Sim, realmente, couve, alface, pepino, você fez tudo bem. Então, se você comer isso, gente, parabéns, você tá super bem. Mas, aquilo lá, gente, não faz bem, não. Aquilo lá é puro corante. Sabe aqueles corantes, vai estar passando a foto aqui pra vocês compreenderem bem. Sabe aqueles corantes que a gente põe em slime? É isso. Só que eu não sei... Que, lógico, gente, que o corante, como eu já falei pra vocês, é o corante alimentício, né? Que eles põem pra gente comer. Por isso que fala alimentício, que é pra gente comer. Então, gente, por favor. Ai, quero, mas eu como assim, de vez em quando. Sabe? Tem um amendoim que faz bem. Vai estar passando a foto dele aqui do lado. Tem um amendoim que faz bem. Então, entre aspas, né? E amendoim também, gente, ele é quente. Pra quê? Pra causar espinha, porque ele é quente. Eu não sei se vocês já ouviram falar nisso, mas amendoim, ele é quente. E procurem comer comidas que fazem bem. Ai, quero, mas assim, no final de semana eu tô comendo uma bolacha recheada. Não, gente, eu não tô proibindo. Sabe? Faço uma rotina, sabe? Ah, eu como um docinho de vez em quando, não tem problema, gente. Até eu, né? Todo mundo tem vontade de comer um doce, todo mundo tem vontade de comer uma fritura. Mas assim... Tentem procurar o lado bom. Como comidas saudáveis. Ah, eu não gosto de jiló. Experimenta uma vez, tá? Se não gostou, experimenta a segunda vez até você gostar. E se você viu que não tem jeito mesmo, você não gosta, como eu já falei aqui no vídeo, aí você fala, ah, jiló eu não como, mas eu posso comer outras coisas, entendeu? Então, por favor, gente, façam isso, tá bom? Vamos pra segunda dica. A segunda dica, gente, eu tô aqui com o meu caderninho, tá? Ó, não vou mostrar não, porque, né? Eu tô aqui com o meu caderninho e esse caderninho tem as 5 dicas que eu vou dar pra vocês. Então já pega aí um caderninho pra você ir anotando, pra você não esquecer, bom? Gente, a segunda dica é que vocês tomem vitamina C. Como assim, Karen? Bom, gente, esse vídeo, eu não sei se vai ficar tão longo assim, porque já deu 10 minutos de vídeo eu falando aqui, mas enfim. Então, estamos na segunda dica, é pro bem de vocês, então tá tudo certo. A vitamina C, gente, ela é um... Vai estar passando a foto aqui pra vocês, tá? É uma caixinha que vem com um tubinho, que dentro desse tubinho vem várias coisas. Na verdade, tem vários tipos de vitamina C. Tem a de gotinha, tá passando? Tem a de gotinha pra você pingar na colher, depende de uma certa idade. Tem a efervescente, que você põe num copo com água normal, que é isso que eu tô falando, que é como se fosse uma cápsula, sabe? É bem redondinha assim, é como se fosse cápsula. E aí você põe na água e ela desmancha, por isso que eu falo efervescente. E tem umas que tem comprimida, porque é aquela idade mais adulta. Eu tomo a efervescente, porque as da gotinha já passou pra minha fase. Normalmente as gotinhas é pras criancinhas, de 3, 4. Então se você for mais ou menos da minha idade assim, é bom você tomar efervescente. Tem várias marcas, tá?
E eu recomendo pra vocês, é a mais gostosinha mesmo. Não tô fazendo propaganda, tá bom, gente? Não tô fazendo propaganda. Eu acho que a mais gostosa é a Viter C. Não sei falar o nome, vai tá passando o nome aqui, não é propaganda. Mas eu acho a mais gostosinha, porque ela lembra mais o gosto de Fanta. A gente parece Fanta laranja, mas do bem. Fanta laranja do bem. E ela lembra mais a Fanta laranja. Tem umas que tem gosto puro de remédio. Então a Viter C, pra mim, é a mais gostosa. Então procurem, peçam pros responsáveis de vocês e tomem. Ela tem antes das refeições. Você pode tomar antes ou depois. Antes do café, antes do almoço ou antes do jantar. Eu tomo antes do almoço, porque pra mim é melhor. Mas você escolhe o horário melhor pra você tomar, tá bom? Vamos pra terceira dica. Bom, gente, a terceira dica é tomar água. Gente, eu sempre falo isso aqui pra vocês. Eu fiz até um vídeo, 5 dicas pra você tomar água. Tá aparecendo na capa dele aqui. Ele também vai estar aqui na descrição do vídeo. Eu falei isso pra vocês. Eu dei 5 diquinhas pra você tomar água, porque eu sei que muita gente não consegue tomar água, ou não se lembra, ou não gosta de água. Então, eu fiz esse vídeo especialmente pra essas pessoas, que elas consigam tomar água, gente. Porque a gente sabe que água é muito importante pra nossa saúde, né? Então, tomem água, procurem, eu tenho até dicas. Então, esse vídeo, se vocês têm dificuldade... Ou se vocês, eu preciso dessas dicas pra mim tomar água, vai aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar pra vocês, tá? Sem falta, eu vou deixar pra vocês. E vocês cliquem aqui, tem várias dicas, gente, pra você se lembrar de tomar água. Coisas divertidas pra você tomar água. Então, por favor, vejam esse vídeo, tá bom? Vamos pra quarta dica. Bom, gente, a nossa quarta dica é pra vocês tomarem sol, gente. Sol tem vitamina D. Então, é muito importante que vocês tomem sol. Não tomem sol das 10 da manhã às 3 da tarde. Porque aí os raios solares estão, tipo, muito, muito fortes. Eu não sei se vocês estudaram isso na escola, mas eu estudei. Então, pode ser que eles queimem a sua pele. Então, se vocês forem tomar, passe bastante protetor solar. Notou! Passem bastante protetor solar também, tá? Se vocês forem tomar pra proteger sua pele, pra você não ficar toda ardendo, né? Toda ardendo. E é bom vocês tomar sol na partidinha da manhã. 8, 9 horas. E no finzinho da tarde, sabe? Agora é cachorro. Oh, meu Deus do céu, tá legal. Relevem, gente. 4 horas, 5, sabe? Aqui é bem finzinho de tarde. Quase nem tem sol. Então, por isso que eu procuro amanhã pra vocês tomarem sol, tá bom? Então, tomem sol, gente, por favor, porque sol é muito, muito gostoso. E também sol faz muito bem. Vamos pra quinta e última dica. Bom, gente, e a quinta e última dica é pra você fazer exercícios. Como que eu vou fazer exercício? Eu não tô saindo de casa. Gente, eu não sei se vocês conseguiram ver, porque o YouTube excluiu o vídeo. O YouTube excluiu o vídeo que eu falei da minha rotina da manhã, na quarentena, mas muita gente conseguiu ver. Eu espero que você tenha conseguido ver. Que eu fiz exercícios aqui dentro de casa, gente. Tem vídeos no YouTube... que tem esse tipo de coisa, pesquisar exercícios para fazer em casa. Aí tem alongamento, tem polichinelo, tem muita coisa, gente. Então procurem isso, façam, sabe? Procura uma hora do seu dia, que eu tô fazendo muita coisa da escola. Gente, mas pelo menos um tempinho você tem. Se organiza que você consegue sim. Nada é impossível. Pode ser difícil, pode, mas nada é impossível. Você consegue sim fazer exercícios, tá? Todas essas coisas que eu falei aqui pra vocês, vocês conseguem fazer, tá bom? Essas são... por favor, gente, façam. Se vocês conseguirem, me marque lá no Instagram, se você tiver. Ou falem, tá? Eu vou estar acompanhando tudinho, tá bom? E é isso, gente. Essas são 5 dicas que eu trouxe. Mas tem muita, muita mais dicas pra você ficar com a imunidade alta. Mas essas são, assim, as mais
para mim são, sim, as mais importantes para mim. E que são fáceis de fazer, sabe? Tomar um solzinho, tomar água. Então, para mim, é importante. Então, vamos para a finalização. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero, sim, muito que vocês tenham gostado. Porque eu amei trazer essas dicas para vocês, tá? Eu espero muito que vocês façam. Se vocês fizerem e tiverem Instagram, me marca lá, na, tá? Me marca lá, Kellen Beatriz Rodrigues, tudo junto e com letra minúscula, tá? Eu vou estar repostando tudo nos stories. Então, por favor, tentem fazer se vocês conseguirem. Se vocês conseguirem, parabéns, vocês são demais, tá? Vocês são demais. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like de vocês, tá? Muito, muito like, porque pra mim trazer mais dicas desse tipo pra vocês, tá? Se inscrevam no canal. Se inscrevem. Se inscrevam no canal pra gente chegar logo aos 40 mil inscritos. Eu tô muito ansiosa pra chegar, gente. Por favor, me ajudem, tá bom? Compartilhe com todos os seus amigos pra eles ficarem sabendo dessas dicas também. E vocês virem... Ai, gente, hoje tá danado. Releve. E vocês viram que eu tô num cenário diferente. Aqui é um cenário branco e tem um quadrinho aqui que pegou a metade dele. Mas, gente, é porque... Quem me acompanha lá nos stories sabe, né, que eu tô dando uma mudada no meu quarto, assim, sabe? Tô fazendo várias coisinhas pra ficar mais fácil de eu estudar, pra ficar mais fácil de eu me organizar, pra ter um cenário de vídeo. Por isso que eu tô nessa parte branca aqui, mas é que é pra ter um cenário de vídeo bonitinho, tá? Porque não vai ser mais a minha cama, pode ser, tá? Se vocês... gostarem, pode ser que eu grave uns vídeos aí na cama, mas eu vou arrumar um cantinho do meu quarto, uma parede, pra mim conseguir ter um cenáriozinho pra vocês, tá bom? Mas eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês gostaram do cenário, que é todo branco, tem um quadrinho aqui, tá? Mas sei lá, bem. Esse foi o vídeo, gente. Meu Deus. Ai, meu Deus. Isso é porque, tipo, tem meu guarda-roupa, aí tem a parede, tem mais uma parede aqui, que vocês não conseguem ver, aí tem espelho, eu bati a mão. Mas enfim. Um beijão para todos vocês, fui, tchau, tchau, até o próximo sábado. Eu vou gravar mais stories aqui no YouTube, é stories que fala, né? Stories aqui no YouTube e lá no Instagram, então me acompanhem, fiquem ligados, tá bom? Beijão para todos vocês, fui!